E a expectativa é grande. Acho que todos os jogadores fizeram uma preparação boa. Estamos muito focados e preparados para essa primeira parte da decisão, a gente fazer um bom papel e depois trazer a decisão aqui para a Arena Baixada. O Flamengo é uma equipe de muita qualidade e vamos precisar de um trabalho muito bem organizado por todos os nossos jogadores para trazer o jogo para Curitiba em igualdade de condições.